Eu gostei do show. E eu também componho. O vocalista pulou fora. Então acho que vão precisar de um novo. Eu amo como você se mexe no palco. Você domina a plateia inteira. Você não percebe o que você pode se tornar? As rádios não vão tocar isso. Precisamos de experimentais. De novo. Mais uma. Quantos galileus mais você quer? Roger, só tem lugar pra um Queen histérico na banda, tá bom? Marque bem minhas palavras. Ninguém vai tocar Queen. A fortuna favorece os ousados. Fred, e a vida privada? O que mais querem saber? Eu componho músicas. Quero dar ao público música que possam atuar. E qual é a letra? Pronto, Fred. Vamos nessa. Precisa pegar mais leve, Fred. Só preciso de um tempo. E se eu não tiver tempo? Você é uma lenda. Todos nós somos lendas.